try to play, but you're never gonna be. Alô, você! Bem, pessoal, como é que nós estamos aí? Tudo tranquilo aí? Bacana! Seja muito bem-vindo a esse canal, canal do Professor Ariomar. Beleza? Bom, e nós vamos iniciar agora uma nova playlist. A nossa playlist agora de eletrotécnica aplicada. Vamos falar de diversos temas, como números complexos, sinais senoidais, circuito RLC, em corrente alternada, circuito RC, potência trifásica, fator de potência, sistema trifásico. Então, é bem extensa essa playlist, vai ser pelo menos uns 9 vídeos, tudo bem? Espero que você goste, curte e siga no canal com ótimos aprendizados. Eu tenho certeza que você vai curtir bastante. Vamos lá, se você já curtiu, aperte aí o botãozinho de curtir. Tenho certeza que você vai curtir mesmo, beleza? Bom, vamos lá? Então partiu pra nossa aula! É isso aí, bora pra aula! Bora pra aula! E hoje é eletrotécnica aplicada. Nessa aula 1 vamos falar sobre números complexos e sistema senoidal, ok? Bom, mas antes de mais nada, eu vou passar para vocês o seguinte. Eu vou passar o cronograma da nossa playlist. Vamos ver. Números complexos, o primeiro vídeo. O segundo vai ser corrente alternada resistivo, indutivo e capacitivo. Depois, circuito RL, circuito RC, circuito RLC. Corrente de fator de potência. Correção de fator de potência, perdão. Depois, sistema trifásico. Potência em sistema trifásico. E por último, o último vídeo vai ser exercícios de revisão. Tudo bem? Tentei colocar o máximo possível aqui, então bora que bora. Olha só, o primeiro tema aqui é números complexos ou imaginários, né? É muito famoso assim. Então, a gente vai aprender a representar o número complexo na forma cartesiana, polar e trigonométrica. Aprender a transformar um número complexo na forma cartesiana para polar e vice-versa. E aprender a realizar as quatro operações básicas como números complexos, que é adição, subtração, multiplicação e, finalmente, divisão. Tudo bem? Aí você me diz, o que é número complexo? Bora lá. Número complexo? Curte só esse gráficozinho aqui. Isso é uma senoide, né, pessoal? E aí, essa senoide, a gente vai ter que trabalhar bastante em relação a essa senoide, né? Aí tem aquela piadinha, né? Por que não podemos ficar juntos? Aí o menos um responde. Complexo. Tipo isso, né? Então, olha só, número imaginário, a gente tem que pensar que ele está tanto no eixo Y, que é o eixo imaginário, como no eixo A, eixo X, que é o eixo real. Então, eu vou ter essas duas situações, ó, é a junção do A com B. Então, tem essa outra piadinha aqui, cara, você está sendo muito irracional. Pelo menos não sou imaginário. O que você quer dizer com isso? Olha aí, ó. Imaginário, né? E para os camaradas aí de plantão, minha vida amorosa é como um número complexo. Eu sou a parte real e ela a parte imaginária. Pô, não pode, né, meu brother? Tem que ter um amor aí na vida, né? Mas vamos que vamos. Olha só. Fim das piadinhas, vamos representar aqui. Número complexo, a gente vai representar com a letra J. Lá na matemática, nas suas aulas de matemática, possivelmente você deve ter visto número imaginário e letra I. Só que quando a gente usa na eletrônica, na engenharia, até na física, a gente usa a letra J justamente para não ter confusão com relação a I de corrente, certo? Então, J é o nosso número complexo. Então, o J nada mais é do que a raiz de menos 1. Portanto, o J ao quadrado é o menos 1, certo? Então, se eu tenho raiz de x, ela é raiz de menos x, é o mesmo que dizer raiz de menos 1 vezes x, que é o mesmo que dizer j raiz de x. Não é verdade? Claro que é. É isso mesmo. Então, veja esses exemplos aqui. Ó. Tem o primeiro exemplo. Ó. Raiz de menos 4 é o mesmo que dizer raiz de menos 1 vezes raiz de 4. Como a raiz de 4 é 2, então eu posso dizer que esse número é j2. Repare que eu estou colocando j na frente, hein? Para. J2. Raiz de menos 5 é o mesmo que dizer raiz de menos 1 vezes raiz de 5, certo? Portanto, J raiz de 5. Raiz de menos 9
seria raiz de menos 1 vezes raiz de 9. Raiz de 9 a gente já sabe que é um valor igual a 3, então J3. Beleza? Tranquilo, né? Aí eu tenho aqui, ó, J é ao cubo. J ao cubo, J a quarta e J a quinta. J ao cubo é o mesmo que dizer J ao quadrado vezes J. E é o mesmo que dizer menos 1 vezes J, que é igual a menos J. Simples, não? Porque J ao quadrado você já viu aqui, ó, é menos 1. Então, menos 1 vezes J, menos J. J a quarta seria J ao quadrado com J ao quadrado. Ou seja, menos 1 vezes menos 1 vai dar 1. E J a quinta é J ao quadrado vezes J ao quadrado vezes J, que é igual a menos 1 vezes menos 1 vezes J. Portanto, menos 1 é 1 vezes J, J. Simples, não? Bom, na forma cartesiana, a gente tem que escrever isso aqui, ó. C, A mais JB, onde o Z é um número complexo, A é a parte real e B a parte imaginária. Então, no plano cartesiano, vamos representar o eixo real, a abscissa, e o eixo imaginário, a ordenada. Portanto, olha aqui, ó, imaginário, você vai verificar que é o Y e o real é o X, tudo bem? Então, o A é a parte real e o B é a parte imaginária. Então, tem esses exemplos aqui, pessoal. Ó, C1, 4 mais J6. Eu sei que 4 é a parte real, J6 é a parte imaginária. Esse C2, 20 mais J9, significa que o 20 é a parte real e o J e o 9, né, é a parte imaginária. Se eu tenho um número J8, somente J8, significa que a parte real dele é zero, certo? Assim como menos 3, a parte imaginária é zero. Ok? Perfeito. Na forma polar, nós vamos escrever utilizando essa situação, Z ângulo, onde este Z vetor é o número complexo. O ângulo aqui, π, é o argumento, ou seja, um ângulo de fase, é a fase que ele entra. Então, eu posso articular dessa maneira. Esse ângulo de fase aqui é o próprio Z, é o vetor C, certo? E o ângulo, eu vou representar tanto o A real quanto o B imaginário. Então, o módulo, isso aí, você já está vendo Pitágoras, né, gente? É fácil ver Pitágoras, né? É ok, bacana. E aí, uns pequenos exemplos aqui. Se tem o C1, 30, fase 30, ou seja, ângulo 30 graus. Aqui, 3, ângulo menos 90, 13, ângulo 120. Beleza? Na forma trigonométrica, a gente vai ver o seguinte: A é z cosseno de φ e B é z seno de φ. Portanto, esse z, que é número complexo, é o vetor z multiplicado pela soma de cosseno de φ mais j seno de φ. Então, esse exemplo aqui, ó, veja assim, os números complexos a seguir da forma polar para a forma cartesiana. Veja só, z, 10, ângulo 30. Então, você vai colocar 10 cosseno de 30, j seno de 30, que vai transformar nesse número. Poxa vida, hein? Vou pegar o cosseno de 30, multiplicar por 10, mais o seno de 30, com j, transformar aqui. Cosseno de 30, nós já sabemos que é 0,866 vezes 10, 8,66. Seno de 30 é 1 sobre 2. Então, 1 sobre 2 vezes 10 dá J, 5. Eu vou ensinar vocês dessa maneira, mas daqui a pouco eu vou dar uma dica fantástica, tá bem? Vocês vão curtir bastante. Z, 4 menos 60, ou seja, 4 cosseno de menos 60, J menos 60. Cosseno de menos 60 vezes 4, mais seno de menos 60 vezes 4. Eu vou encontrar esses números, 2 menos J, 3,46. A mesma coisa aqui, eu encontro dessa maneira, multiplicando, aqui vai dar menos 7. Ou seja, tá vendo J? Não existe, porque seno de 180 é zero. Zero vezes 7 é zero. Então, a parte imaginária não existe. Agora, eu vou voltar aqui e você vai curtir mesmo, quer ver? Vem comigo, ó.
Olha só. Tem uma calculadorazinha aqui, bem simples. E aí você vai seguir essa seguinte situação. Aqui eu tenho em polar e eu quero transformar em cartesiano. Se é cartesiano, você vai pegar essa calculadora. Eu queria tentar colocar maior, mas não vou conseguir não, pessoal. Desculpa. Vamos lá. Você vai fazer o seguinte. Vamos ligar a bichinha aqui e você vai escrever. Se eu quero na parte retangular, observe que eu tenho esse botão aqui, ó. Deixa eu colocar aqui, ó. Pou. Só que em cima dele está escrito REC. Então vamos lá. Shift, REC, certo? E eu vou escrever 10. Aí eu tenho essa vírgula. Não confunda vírgula com ponto. Nós usamos ponto para separar o decimal, né, da parte inteira. Então, essa vírgula é para separar esse número complexo. Tudo bem? Feito isso, você vai colocar 30 graus. Porque aqui eu tinha 10, 30. Fecha parênteses e dá igual. Pronto. Olha o número que apareceu, ó. 8,66. Já tem o seu valor aqui, ó. Agora, você vai pegar e escrever alfa, clica no alfa e vem no tan, que tem que ser essa letra F, ó. Alfa tan igual. Pronto, 5. Olha aí. Como é que é fácil, pessoal? Muito simples, né? Vamos de novo, ó. Vamos fazer outro? Vamos lá. 4 menos 60. Então, vamos lá. Shift, REC, né? REC. Aí, depois eu vou colocar 4, vírgula, menos 60 graus. Fecha esse parênteses, dá o igual, já vai aparecer o número 2, ó. Exatamente o número 2 aqui. Depois você vai alfa, tan, igual, menos 3,46. Menos 3,46. Perfeito! Bora de novo? Bora o outro. Shift, ou, que apareceu o REC, par. 7, ângulo, aí tem que colocar vírgula, ângulo, 180 graus, fecha, dá o igual. Já deu menos 7, ó, menos 7. Alfa, tan, igual, zero. Ou seja, a parte imaginária é zero. E aí, curtiram? Legal, né, pessoal? Muito bom, não é? Vamos para frente, então, ó. Transformação de forma cartesiana em polar. Cartesiana, você tem essa situação, onde o Z é fácil ver que é um Pitágoras, e aí o ângulo vai ser o arco tangente de B sobre A. Beleza. Então vamos realizar as transformações. Ó. Z igual a 2 mais J6. 6 é a parte imaginária, 2 é a parte real. Depois você vai pegar A ao quadrado mais B ao quadrado, onde o A vai ser igual a 2 e o B igual a 6. 2 ao quadrado mais 6 ao quadrado, eu vou encontrar 6,32. Arco tangente de B sobre A é arco tangente de 6 sobre 2, que é igual a 71,57 graus. Perfeito? Aí eu venho para a minha calculadora novamente. Vem comigo, ó. Zerar a calculadora. Você vai apertar POU, que agora eu quero na forma polar. 2,6. Aqui, vírgula 6, fecha parênteses, igual, ó, já deu 6,32. Qual era a resposta aqui? 6,32. Alfa, tan, igual 71,57. Viu como é fácil com a calculadora científica? Mais um grande motivo para você ter uma científica para poder fazer esses cálculos. Vamos para frente. Realiza as transformações. Então, vamos lá. Ó. Menos 4 mais J7. Eu vou ter que pegar raiz quadrada, o Z, Pitágoras, né, de menos 4 ao quadrado mais 7. Isso vai dar 8,06. Depois, arco tangente B sobre A, 7 sobre 4, que vai me dar 60,26. Como esse ângulo aqui, ó, é 60,26, esse lado de cá. Deixa eu dar uma rabiscada aqui. Olha só. O ângulo que ele calculou foi 60,26, certo? Então, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que pegar o 180 menos isso. Por quê? Porque esse ângulo que ele fez foi esse, ó. Foi esse aqui.
O que eu quero é esse ângulo aqui, meu povo. Esse ângulo aqui que eu quero. Então, 180 menos isso vai dar 119 para 74 graus. Beleza? Vamos usar nossa calculadora. Olha lá, ó. Ou menos 4,7, fecha parênteses, igual 8,062, ou seja, 8,06. Exatamente igual. Alfa tan igual 119 para 74. Aí, pessoal, ó. Poxa, que bacana, que simples, não é? Que simples. É muito bom com a calculadora. Vamos para frente. Agora eu tenho menos 3 menos J8. Menos 3 ao quadrado. Isso vai dar 8,54. Vai dar 69,44 graus. Só que eu tenho que fazer essa mesma situação para encontrar 249. Então o resultado é esse. Vamos ver com a calculadora? Olha lá, ó, com a calculadora. Vamos lá. Ou menos 3, menos 8, fecha parênteses, igual 8,54. Alfa tan igual 110, menos 110. Ah, será que eu digitei errado? 8,3. Vou fazer de novo. Vamos lá. Ou menos 3, menos 8, fecha parênteses, igual 8,54, alfa tan igual menos 110. Espera aí, menos 110. Se você colocar esse menos 110, significa que ele está girando ao contrário, ou seja, só tem um plano cartesiano aqui, ó. Vamos lá, ó. Menos 110 seria isso aqui, ó. Seria este ângulo aqui, certo? Se ele quer esse, então vamos voltar para a calculadora. Menos 110. Só que aqui, ó, toda essa parte é 360. Se eu colocar mais 360 graus, 249. Aí sim, 249,44. Beleza? Às vezes o professor também se confunde, né? Mas vamos lá. Vamos que vamos. Então, pessoal, vamos lá para o nosso outro exercício, que é realizar esse aqui. 4 menos J6. 4 está nessa posição, menos J6. É isso aqui. Opa! Pessoal, teve um erro aqui, desculpa aqui, ó. Aqui é mais, ó. E aqui que é o menos, né? Perdão, tá? Perdão pela situação. Ao contrário, né? Então, nessa situação, mesmo assim vai dar 7,21. E eu vou pegar esses números aqui, arco tangente, e vou encontrar 56,31 graus. Só que esse 6 aqui, 56,31, vai ser esse. Então tem que perceber que ele está num ângulo negativo, certo? Você teria que colocar o menos 6 aqui para dar negativo. Em seguida, eu vou pensar na questão do 360 graus e encontrar 303,59. Vamos fazer na nossa calculadora? Vamos lá, na calculadora, olha só. Deixar bem aqui, ó. Tá bom. Vamos lá. Pou 4, menos 6. Fecha parênteses, igual. Opa, hoje tem alguma coisa errada. Pou 4, menos 6. Fecha parênteses e dá igual. Pronto, 7,21. Está aqui corretamente, 7,21. Alfa tan igual menos 56,3, ou seja, deu menos 56,3, assim como esse aqui. Só que como ele quer 303, então eu vou colocar mais 360 graus, que vai dar 303,69. Perfeito, perfeito, perfeito. A calculadora fica bem mais simples, né, meu povo? Vamos lá. Agora vamos ver as operações, ó. Soma, separadamente,
vão ter que somar separadamente as partes reais da parte imaginária, subtração também. Então, se eu tenho 4 menos J5 e o outro menos 2 menos J3 menos 1 mais J3, se eu for fazer a soma de Z1 e Z2, que é esse valor aqui com esse valor aqui, eu vou ter que separar a parte real da imaginária. Ou seja, ficou 4, que é a real daqui, com menos 2, menos 5 deste e menos 3 desse. O que me dá 4 mais menos dá menos 2. Menos 2 com menos 3 vai. Opa! Menos 5 com menos 3 vai dar menos J8. Perfeito? Aqui é a mesma situação, ó. Z1 menos Z2. Então, 4 menos menos 2, porque eu estou subtraindo. Menos 5 com menos menos 3. Aqui vai dar sinais iguais, né? Menos e menos dá mais. Então, 4 mais 2, 6. Menos e menos dá mais. Menos 5 mais 3 vai dar 2. Perfeito. E o por último aqui, acho que é o seu último. Menos 2 com menos 1, menos 3, mais 3 vai dar menos 3. Ou seja, eu não tenho a parte imaginária nisso aqui, somente a parte real. A multiplicação eu só posso fazer com polar, ou seja, eu não posso utilizar o cartesiano para fazer isso aí só na forma polar. Então, essa multiplicação Z1 por Z2, este aqui com esse aqui, vou multiplicar 10 com 5 e somar os ângulos. Somar os ângulos, ou seja, 10 vezes 5, 30 mais 120. O total de 50, 150. Se eu quero dividir Z1 com Z2, eu vou pegar 10, 30 graus, 5, 120 graus, somar, desculpa, dividir os valores, porque aqui eu tenho a divisão, e com relação aos ângulos eu faço subtração. Então, menos 90 graus. Z1, Z3, 10 vezes 7, 90, mais menos 90, 30. Mais e menos dá menos, o total de menos 60 graus. Na divisão aqui, ó, 7 com 5, menos 90, e dou pegar menos 120. Menos 90 com menos 120 dá menos 210, e aqui o valor 1,4. Tudo bem? Bem, pessoal, chegamos nos nossos exercícios, né? E agora vamos utilizar a nossa calculadora para fazer essa conta aqui. Então vamos lá, ó. Ou depois, menos 3,0, fecho parênteses, igual, dá um valor de 3. O ângulo alfa, tan, igual, 180. Então, esse camarada aqui vai ser 3, ângulo, 180. Vamos fazer mais um? Bora, bora, bora. Mais um. Próximo aqui, ó. Vamos fazer esse aqui, ó. Vamos fazer a letra C. Vai ficar ou menos 2, vírgula, menos 4, fecha parênteses, igual. Então deu 4,47. Então, isso aqui é igual 4,47. Agora eu preciso do ângulo. O ângulo, retorno a calculadora aqui, ó. Alfa, tan, igual menos 116,56 graus. Muito bom, né? Simples, né? Agora sim, vamos lá para o próximo. Vamos fazer a letra B e letra D. Vamos lá. Para isso eu preciso da minha calculadora. Vamos zerar a calculadora e vamos escrever. Agora eu tenho Shift ou porque eu quero a função rec. Letra B, 4, vírgula, menos 60, fecha parênteses, igual 2. 2 alfa tan igual 2,14.
4,6 2 mais J 3, vírgula. Deixa eu pegar aqui que eu já me esqueci qual foi o resultado que deu. 3,46. Então 3,46. Muito bom, né? Vamos resolver isso aqui? Pronto, vamos lá. Vem comigo. Zeramos a calculadora. Ou 9,0. Aliás, shift pull, né? Shift pull, que eu quero na forma retangular cartesiana. 9,210, fecha parênteses, igual menos 7,79. Então, menos 7,79. Menos 7,79 mais J. Vamos ver se vai, não sei se vai dar mais. Deve dar mais, né? Vamos ver. Se der positivo, é mais, né? Alfa tan igual é menos. Então vamos lá. Se é menos, eu tenho que tirar esse mais aí, né? Menos 4,5. 4,5. E aí fechamos. Legal, né, pessoal? Bom, agora essas operações aqui, ó. Z5 mais Z6. Eu fiz Z5 e Z6? Não. Vou ter que fazer o Z5 e o Z6. Vamos lá. Z5 e Z6. O Z5 é 10,90. Então vamos para a calculadora. Calculadora aqui vai ser. Pá. Shift. Ou 10,90. Opa, não coloquei o 10 direito. 10,90. Fecha parênteses. Igual. Olha. Deu zero, hein? Então, vou até fazer novamente aqui porque eu tô achando. Vamos lá. Shift ou 10. Será que a parte real é zero? Zero. Alfa. Tan. 10. Então, aqui é J10. Que coisa, hein? Deu zero. Bom, então, o próximo elemento aqui, ele quer o valor de Z5 e Z6. Z5 a gente já descobriu que vale J10. Então vamos escrever aqui. J10 mais 2 mais J3,46. Aqui é fácil de cabeça, dá para fazer, que é mais 13,46. Eu só somo as partes, né? Diretamente. Tudo bem, meu povo? Bom, o que nós vamos fazer agora? Vamos passar para a parte senoidal. Tudo bem? Alô, alô. Teste.
Então é isso aí, pessoal. Vamos lá, vamos na segunda parte da nossa aula, que é referente a sinais senoidais. Bom, para sinais senoidais, vamos analisar com relação aos seus objetivos, vai ser relembrar os conceitos básicos, né? Sinais de corrente, alternada, período, frequência, velocidade angular, valor de pico, valor médio, valor eficaz. Em seguida, vamos trabalhar com, vamos aprender a representar o sinal senoidal na forma matemática, no diagrama equatorial. Então, eu trago uma figurinha para vocês aqui. Eu quero que você analise da seguinte maneira. Acompanhe aqui a canetinha. Eu vou deixar, acompanha aqui o contador laser. Veja só, nós temos aqui o ponto de pico. Aqui o início da corrente alternada, né? Onde ela vai para um ponto máximo, que a gente chama de pico, depois que ele chega ao ponto mínimo, que é pico negativo, passando sempre pelo zero, fazendo esse movimento de maneira periódica. A distância que existe deste ponto aqui, ó, do laserzinho, até este aqui, nós chamamos de período. E o número de vezes que só ocorre a cada segundo, chamamos de frequência. Certo? Então, dessa maneira, podemos analisar todo esse procedimento com esta outra figurinha aqui. Então, perdão. Essa outra figurinha. Você pode perceber que com o movimento circular é exatamente semelhante ao movimento periódico de um movimento ωs, ou seja, uma senoide. Esse movimento, ele é angular, então a velocidade angular é calculada por esta equação aqui, ó. Podemos ver esta equação. E a velocidade angular é a velocidade linear dividida pelo raio. Aqui eu vejo que essa velocidade linear pode ser calculada pela frequência, multiplicada pelo comprimento de onda da própria onda, onde o comprimento de onda, ele é semelhante à questão do período, tem essa relação direta com o período. Então, é isso que nós vamos estudar. Beleza. Agora, acompanha comigo aqui, ó. Ó, mais uma figurinha, e essa figurinha ela é um pouco diferente, porque aqui eu estou colocando os ângulos em radianos, ou seja, uma volta completa são 2 pi radianos, meia volta pi radiano, um quarto de volta pi sobre 2, ou seja, 0,5. Vamos que vamos. Olha só. Quero que você entenda essa parte aqui. Isso aqui é muito importante para todo o procedimento de como iniciar e como organizar todo o nosso estudo. Veja só. O início de tudo, eu posso dizer que é nesse. Deixa eu pegar a canetinha aqui. O início de tudo acontece aqui. Onde aqui eu tenho 0 grau ou simplesmente 0 radiano. Então, 0 pi. Quando eu chego nesse ponto, aqui eu tenho 90 graus, o que é mesmo que dizer 0,5 pi. Neste ponto aqui é 180 graus ou simplesmente pi radiano, certo? Nesse ponto nós temos 270 graus ou 1,5 pi. E finalmente, quando eu chego nesse mesmo ponto que iniciou no zero, que é 360 graus, eu posso dizer que é 2 pi radianos. Portanto, a análise que eu quero que você entenda é que quando eu tenho um ângulo de 30 graus como esse aqui, 30 graus, ele está exatamente nesse ponto aqui. Ou seja, esta é a minha fase, é a fase inicial do processo. Então, por essa onda, é fácil ver que a fase inicial dele é de 0 grau. Se ela iniciasse aqui, seria 90 graus ou 0,5 pi. Se ela começasse em 270, significa que ele estaria aqui, ou seja, 1,5 pi, e consequentemente aqui é 2 pi, aqui é pi,
Aí agora a gente tem que fazer pequenas análises. Uma coisinha bem simples, que é a regra de 3. Ou seja, se 180 graus equivale a π, 30 graus vai equivaler, ó, se 180 graus equivale a π, 30 graus equivale a x. Portanto, eu posso analisar que x vai ser o 180 dividido por 180x é o mesmo que dizer 30π. Portanto, o x eu posso analisar como sendo o ângulo que eu desejo multiplicado por π e dividido por 180. Aqui eu consigo cortar esses dois zeros e eu vou ter um total de 18 por 3 vai para 6, né? Então eu tenho 1/6 de π. Então aqui seria 1/6π. Para esse ângulo aqui, ó, que é de 45 graus, eu vou usar a mesma equação dividindo 45π por 180, que aqui eu consigo ver que vai dar 1/4π. Então aqui eu tenho 1/4π. Para esse ângulo que é 210 graus, então eu faço a mesma equação, 210/180π, né? Posso cortar esses dois zeros. Se eu dividir por 3, aqui ficaria 7/6π. E assim eu consigo verificar a minha fase inicial, tá? Dependendo de onde inicia, eu sei exatamente qual é o valor de cada fase. Ou seja, depende do início da onda. Outro detalhe, ó, aqui a mesma figurinha. Logo, é correto dizer que V de T, esse azulzinho, esse azul aqui, ó, tem a fase de 90 graus. Ou seja, V2 é o vermelho, tem a fase de 90 graus. Por quê? Porque ele está iniciando aqui. Enquanto que esse V1 é o azul, está iniciando aqui. E observe que eu tenho 90 graus aqui. Só que normalmente você não vai encontrar essa equação com 90 graus. 90 graus a gente já viu anteriormente. É o mesmo que dizer π sobre 2. Possivelmente você vai encontrar aqui, não 90, mas π sobre 2. Tudo bem? Sempre em π radianos. Radianos é mais coerente fazer esse cálculo. E aí a gente consegue fazer todas as análises. Aqui eu tenho mais um conceito básico, que é o ciclo, que é a repetição de um sinal sinusoidal entre dois pontos. Período, tempo necessário para completar um ciclo. Um ciclo, vamos lá, se eu começo aqui, um ciclo completo é retornar a isso. Se eu inicio aqui, o ciclo completo deveria ter esse ponto aqui, ou seja, de pico a pico. Frequência é a quantidade de ciclos que realiza durante um segundo, certo? É essa equação aqui embaixo. Velocidade angular mede a variação do ângulo de um sinal. Valor de pico é o valor máximo, esse ponto aqui, ó, pode ser pico positivo ou pico negativo. E a distância que eu tenho entre os dois é exatamente o pico a pico, que é o VPP. Tenho também que o valor médio é o período integral. Período inteiro e nulo de uma meia onda, que é calculado por isso aqui, ó, esse valor. Tenho também que o valor eficaz, ou RMS, é o valor de pico dividido pela raiz de 2, ou simplesmente multiplicar 0,0707 por valor de pico. Perfeito. Valor inicial, fase inicial, é dado por esse ωt zero radiano. Quando? Quando eu tenho uma fase inicial igual a zero.
Então, eu tenho que entender que a conversão, quando o sinal estiver adiantado, ele é positivo. Já quando estiver atrasado, é negativo. Então, é bem claro isso, né? Se é positivo, está adiantado. Se está negativo, está atrasado. Ou seja, nessa situação, o sinal senoidal adiantado de π sobre 6 radianos, que é 30 graus, em relação à origem. Certo? Então, a representação matemática fica isso aqui, ó. P de t, Vp, que é o valor de pico aqui, ó, seno de ômega t, fase zero. Quem é essa fase zero? Essa fase zero é justamente onde ele inicia. Nós já vimos aqui, percebemos que isso é 30 graus. Então, vou ter que substituir aqui por π sobre 6. Tudo bem? Aqui eu tenho a questão da senoide, então vamos verificar detalhes aqui. Essa distância aqui, do vermelho, é o valor de pico, pp, certo? Esta distância desse ponto, que é exatamente igual aqui até aqui, eu chamo de valor de pico a pico. Período é o tempo que demora para fazer uma volta completa. Então, duas uzinho, o período é de 0,2 segundos. Então, olha só, duas u, 0,2 segundos, então eu tenho 5 Hz de frequência. Ou seja, ele faz 5 vezes esse movimento a cada segundo. Enquanto que o vermelho, eu vou de pico de um vale até o outro, se for desse ponto até este, eu tenho um período de 0,5. 0,5, 1 dividido por 0,5, eu tenho 2 Hz, ou seja, ele vai fazer esse movimento duas vezes a cada segundo. Tudo bem? Pronto. Então vamos ver aqui, ó. Senoide adiantada. Por que que essa aqui está adiantada? Ela está adiantada em virtude de ficar 30 graus, ou seja, π sobre 6 positivo. Esse sinal está atrasado, porque eu estou pegando aqui, ó, 60 graus. Ele está atrasado 60 graus. Então eu posso muito bem colocar 60 graus seria o equivalente a π sobre 3. Π sobre 3. Tá? Como ele ficou negativo, peraí, professor, ficou negativo. E se eu colocasse esse camarada aqui, com esse ângulo aqui, esse ângulo teria que ser 300 graus, né? Ficaria atrasado? Sim, ele continuaria atrasado, porque ele está iniciando nesse ponto. Tudo bem? Vamos lá. Aqui eu tenho o sinal adiantado em 90 graus. Certo. Em 90 graus aqui, ó. Quando você faz esse movimento no sentido anti-horário, fica adiantado. Quando você faz esse movimento no sentido horário, fica atrasado. Beleza? Então, eu tenho esses exemplos aqui, ó. Onde aqui é fácil ver que o valor de pico é 311,1. Este ponto é a fase inicial, que equivale a 30 graus. Professor, como é que você sabe que é 30 graus? Porque veja bem, essa distância aqui é exatamente igual a essa, que é exatamente igual a essa. E aqui eu vejo que ele está no ponto máximo. E o ponto máximo, ele vai ser sempre 90 graus. Sempre, sempre 90 graus. Se aqui eu tenho 90 graus, significa que aqui eu tenho um espaço referente a 30, 60, 90. Então aqui é 30 graus. Por isso que ficou π sobre 6. E π sobre 6 radianos é o mesmo que 30 graus. Enquanto que esse está atrasado. Por que está atrasado? Está negativo. Ele está iniciando aqui, ó. Seria mais ou menos se ele estivesse fazendo esse movimento aqui, ó. Perceba, ó. Estivesse aqui fazendo esse ângulo aqui em relação ao sentido horário, quando eu uso horário, ele fica atrasado. No anti-horário, vai ficar adiantado. Ou seja, isso aqui. Perfeito, meu povo? Vamos para frente. Aí eu tenho um diagrama fasorial, veja só. Aqui eu tenho que utilizar. Esse camarada aqui é importante? Sim, esse camarada significa o quê? Esse mesmo valor.
De novo, ó, esse aqui e esse aqui são justamente os mesmos valores. Então, em relação a esse ângulo, aqui eu posso ver como cateto oposto, enquanto que este lado eu posso enxergar como cateto adjacente. Este lado de cá é chamado de hipotenusa. Então, veja bem, para achar a tangente desse ângulo, eu tenho que fazer cateto oposto sobre cateto adjacente. Beleza? Com a tangente a gente vai fazer muita coisa. Bem? Então, vamos para frente, olha só. Por que eu sei que esse cara é 30 graus? Esse fasor é 30 graus? Primeiro, por que que aparece esse 100? Provavelmente esse 100 significa o VP. Significa valor de pico. Então, eu posso ter certeza que esse cara é o valor de pico. Aqui é a minha fase. Você repara que aqui está em diagrama fasorial, ou seja, em número polar. Lembra que eu fiz o cálculo anteriormente? 100, 30 graus. Eu posso transformar isso aqui em cartesiano. Bom, para transformar em cartesiano, eu tenho que utilizar aquela da nossa calculadora. Vamos a ela? Aqui é a nossa calculadora. Então vamos lembrar, ó. Se aqui eu tenho polar, para transformar em da outra maneira, vamos lá, shift, se você já aprendeu bem, shift pole, 100, vírgula, 30 graus, fecha parênteses, igual 86,6. Então vamos anotar aqui, ó. Opa. Pegar novamente o nosso calculador. Eu tenho que escrever aqui alfa tan igual 50. Então, 50 positivo significa que eu vou ter mais J50. Tudo bem? Tranquilo, né, gente? Beleza? Gente, então, um exemplo aqui bem simples, que você vai ver que eu tenho aqui o valor de pico, a fase inicial. Ou seja, essa minha fase inicial dá um ângulo de 60 graus, que é π sobre 3, e aí 180, então 180 dividido por 3 vai dar 60 graus. 10 é o meu valor de pico. Do lado de cá, 18 é o valor de pico, menos π sobre 6 é o valor do ângulo, e ele está atrasado, então eu estou fazendo esse movimento aqui, ó. π sobre 6 é 30 graus. Se eu fizer esse movimento para cá, observe que eu tenho só 30 graus, por isso que está negativo. Estou fazendo o inverso. Beleza? Bom, aqui tem umas pequenas atividades. Que isso aqui eu vou deixar para vocês pensarem um pouquinho. E talvez futuramente eu faça vídeo com essas respostas, tudo bem? Mas eu vou deixar um pouquinho aqui. Meus nobres, espero muito que vocês tenham curtido. Espero que vocês tenham curtido essa aula. Foi uma aula bem comprida. Não foi uma aula pequena. Mas eu tenho, espero que vocês tenham gostado. Pô, curte o canal. Compartilhe com os amigos. Ajude aqui, porque a tendência desse canal é só ajudar aqui, é só educação. Engenharia, física e informática na veia. Um grande abraço para vocês. Tchau!